agora já abriu, vai. Meus amigos, descobrimos hoje que o galo da madrugada está aqui em Pianguinho. Esse galo é o estrupador das garotas peladas. Já pegou mais de 7 ontem. E agora ele está tomando banho. Ele está se lavando. Vamos de voltar e pegamos. Esse garoto desgraçou mais de 7 garotas. Não, senhor, não fui eu, senhor. É sério, não foi eu, senhor. Foi eu não, senhor. Vocês precisavam de ver. Parecia que ele estava pegando as vacas do pasto. E ele, somente ele, esse jovem, abaixa essa desgraça aqui. Olha ele, olha a cara dele. Filma ele, Robson. Filma ele. Olha a cara do indivíduo. Olha a cara dele. Senta aí, cachorro. Abaixa. Ele é mais conhecido como Bebezinho.